Tudo bem, tá, mas tudo bem. Eu não sou, eu sou budista. Tô Foi okay, só uma okay. curiosidade. Okay. Ela tem princípios muito bons dentro de uma sociedade, que é não cobiçar a mulher do próximo, nesse sentido de não retirar o que é do mas próximo. Mas tem orgia, tal. Tá, né? Mas a igreja também não tem. É, não tem pedofilia. A igreja não, tem, pelo a igreja menos, não tem, tem drogas. Tem, tem, tem. tem. No <laughs> não, não existe homossexuais no Vaticano. Claro, evidente. Não existe orgias, gays no Vaticano. Uhum. Existe. Então, não fica um sujo falando mal lavado? Eu nunca fui satanista. Mas se você entrar hoje na internet, no Brasil, tendo quase 90% do público hoje cristão, com todas as ramificações evangélicas, você não acha que se eu for numa cadeia hoje e perguntar quem é evangélico e está preso e quem é satanista está preso, quanto vai ser a população carcerária satanista? Menor. Porque eu acho que lá dentro as pessoas acabam buscando um refúgio na fé. Eu já visitei penitenciários, né? Então você, as pessoas lá dentro que tipo, perderam tudo acabam se refugiando na fé. É os dois extremos. Ou então se alia não quero a, a, aos não bandidos. É não, falta. não, não eu tô entendendo, tô entendendo. Né? Ou então você se alia ao, ao crime organizado, que é uma maneira de você se proteger lá dentro. Mas e o tráfico que eles fazem, por exemplo, eu já vi traficante fazendo tráfico em nome de Jesus. E as balinhas de cocaína com a imagem de Jesus. Ah, então, tem muito disso Sim, sim, mas tem igreja que vende a toalha ah. ungida em nome tem. de Jesus. E feijão é. que cura a Covid exatamente, e tudo mais. Exatamente, exatamente. Essa deturpação Unção também emagrecer, numa assusta tal. numa proporção que o cara que está lá não perde a fé vendo isso. Pois é, mas foi intencional isso. Né, foi proposital. Sumariano, vai, vou tentar compactar uma, é, porque eu estou acostumado a dar aulas, né? Então vou compactar. O que, que existia? Jesus veio estabelecer os princípios cristãos. Jesus não era preconceituoso. Ele quebrou todos os Paradigmas preconceituosos da época. Ele falou com a mulher é samaritana, e os samaritanos, os judeus odiavam. Ele conta a parábola do bom samaritano. Do cobrador. Né, do bom samaritano. É interessante o bom samaritano, porque ninguém gostava do samaritano. Aí, o para quem não conhece a história, um cara foi assaltado, tomou um pau dos bandidos e ficou jogado na, na estrada. Aí passa um sacerdote, que era uma pessoa. Religiosa, um líder religioso, um guardião da lei, ignora, passa por cima do cara. Aí depois vem um levita, um adorador, ignora. Aí vem um samaritano e cuida do cara. Então, Deus, na verdade, ele está vendo o coração. Jesus deixou isso nessa mensagem, mostrando para nós que ele não fala se o samaritano era dizimista, se frequentava a igreja X, Y, Z, qual era a expressão religiosa dele. O olhar de Jesus foi para a ação dele, para a bondade que ele fez, para a atitude dele. Né? da mesma maneira, um outro texto que Jesus ressalta, eu vou pensar só dois para não ficar extenso, é, ele conta uma outra parábola que tinha lá um, um fariseu e um publicano publicano era o cobrador de impostos né? e o povo tinha um porque eles pegavam judeu para fazer isso, para cobrar os próprios judeus em nome dos romanos né? tanto é que um personagem dele, tal de Zaqueu né? que era chefe dos cobradores de impostos, ele se converteu aquele que subiu na árvore vê Jesus passando, ah, vamos jantar na tua casa tal, e ele foi Íntegro, ele devolveu, ele roubava dos caras, ele devolveu quatro vezes mais. Então, é, o publicano não era bem-visto. Aí nessa parábola mostra o fariseu lá na frente do altar bem próximo, bate a mão no peito e fala tudo o que ele fazia. Ah, eu dou dez, eu sou bom, eu faço e acontece. E lá no fundo o publicano, né, simplesmente abaixa a cabeça e Senhor, tem misericórdia de mim, né. E Jesus diz que ele desceu justificado, ou seja, Deus viu o coração dele. Tanto é que entre os discípulos de Jesus, Mateus, por exemplo, era, era cobrador de impostos. Então o olhar de Jesus era o coração, era a atitude das pessoas, né? Ele fez, ele quebrou esses paradigmas. E hoje a igreja se contaminou com isso, porque hoje a gente julga, né, a aparência, julga a moda de vestir, julga um monte de coisa, é. né? Aí que acontece. Olha só que uma coisa foi fragmentando. Nasceu o cristianismo, né? E o cristianismo primitivo, a igreja era muito unida, extremamente unida, né? É um detalhe isso eu acho interessante pontuar, porque senão fica fora de contexto. Ah, os fariseus tinham receio, porque Jesus tinha falado que ia ressuscitar no terceiro dia. Então, os fariseus vão lá até Pilatos. Olha, Pilatos, os discípulos de Jesus vão saquear o corpo e vão contar para todo mundo que ele ressuscitou. Manda uma guarda lá. E Pilatos concorda, vai uma guarda, mas uma guarda romana. Lembrando, maior exército do planeta, extremamente organizado. né? Sabe? E um pelotão tinha que ter pelo menos 21 soldados. Né? E aí. Eles estão lá para tomar conta do túmulo de Jesus. De repente, né, acontece de fato: o Jesus ressuscita, aparece o anjo, a coisa toda, né, e, e diz que esses soldados caíram no chão, ficaram é, pedrificados, com medo, assustados ali. Os fariseus, para que para abafar essa história, a Bíblia diz isso, ofereceram grana para esses soldados, dizendo que ah, fala que vocês dormiram, isso seria impossível, né? Uma guarda militar altamente treinada se reveza, né? Se reveza em turnos, ninguém dorme, sabe? você está numa guerra, ninguém fica dormindo, né? Então óbvio, né? Então pagaram, né? E falaram, a gente vai proteger vocês. Para manter essa história. Então, a Jesus quebrou. Aí nasceu o cristianismo, né? Jesus, entre a, a sua ressurreição e ascensão, passaram 40 dias, ele apareceu para aproximadamente 500 pessoas. Quando ele tá na sua ascensão. É... Ele é, começa, a, ele deixa os seus apóstolos, os seus discípulos, né, e esses passam a propagar os valores de Jesus. Ele não veio fundar uma religião, ele veio estabelecer valores, especialmente o amor. Qual que é o mandamento? Amar a Deus e amar o próximo como a ti mesmo. É o amor, é o, é o pilar. Deus está vendo o amor do seu coração. Não está vendo a sua religião, não está vendo se frequenta a igreja X, Y, e tudo mais. Nada disso. Ele está vendo o amor, o é seu ato de bondade, é o seu ato de compaixão, porque é isso que faz a diferença, isso que nos torna humanos de fato, né? Que tem humanos que vão brincar. É, é, parece que pior que o diabo. O diabo é um aprendiz com alguns seres humanos, né? Eu conheci alguns que, pelo amor de Deus. Então... Nasceu o cristianismo. E tal era a fé de, desse grupo cristão que eles passaram a ser perseguidos pelos romanos. Né? Porque eles estavam adorando a Cristo, que era Jesus Cristo, porque ele foi condenado pela pena capital máxima romana. Então você está adorando uma pessoa que foi condenada pelo império. E aquilo começou a incomodar. Nero passa a perseguir os cristãos. Aí o que acontece? É narrado, isso é história, tá? É, em Flávio José, osébio tudo mais, eles contam que os cristãos, né, eles iam, é, quando eles eram capturados pelos romanos, eram lançados às arenas, né? Para ser lançado às feras, ser comido vivo, né? E é, e é unânime, historicamente falando, eles se ajoelhavam e começavam a cantar louvores. Eles sabiam que iam morrer, mas eles cantavam, eles morriam adorando a Deus. Quer dizer, eles tiveram uma experiência com Deus, então a este uma fé indestrutível, inabalável, até que. Em 313, surge o Edito de Milão, depois o Conselho de Liceia em 325, na Turquia, Constantino abraça o, a, o cristianismo como religião oficial da, do Império Romano. Nasce as base da Igreja Católica Apostólica Romana. Os romanos eram politeístas, então... Eles mantiveram o sistema, só mudaram um pouco a roupagem, né? Então é, surgiram santos, mártires, venda de indulgência, etc. E tal. Aí vai mais. Aí surge a cisma, né? Há uma divisão: Igreja Ortodoxa e Igreja a Católica Apostólica Romana, né? Surge do Oriente e do Ocidente. A única quebra. Mais adiante vem Martinho Lutero, né? Em, em 1517, 31 de outubro de 1517. Martinho Lutero faz a Reforma Protestante. Tecnicamente não haveriam três expressões apenas? né? Católica, apostólica, romana, ortodoxa e protestante. O que aconteceu entre os protestantes? Se dividiram de novo. Metodista, batista, pentecostal, adventista. Blá, blá. Quer dizer, no meio de tanta barafunda, cadê a verdade? Se perdeu. Se perdeu. Perdemos as referências. Né? Então você hoje perde a referência. Do, do que Jesus quis passar para a gente, né? Dessa expressão do amor, não é a religião. Por isso hoje eu trafego, é, eu tenho amigos muçulmanos, budistas, espíritas. Né? Eu não tem a capacidade de julgar ninguém. Quem julga é Deus. Mesmo que a Bíblia diz isso. Você não julga para não ser julgado, né? N não foi esse o mandamento que Jesus deixou para nós? E de julgar e todo mundo, né? Mas é. leva o Evangelho, simples assim, né? É poderoso assim. Então a gente vai ter, sinceramente, grandes surpresas. Mulher, olha esse resultado aqui, mais de um milhão de vendas na internet. Eu já comecei esse ano faturando alto em casa. Isso me proporciona ficar mais pertinho da minha filha, da minha família. Você quer saber como que você também pode fazer isso? Eu já faturei mais de dois milhões de reais na internet e eu vou te ensinar tudo em uma aula 100% gratuita.